Na edição deste domingo você vai conferir. Qualidade ruim do ar provoca 80 mil mortes de brasileiros todos os anos. Algumas escolas deixaram a inteligência artificial de lado para resgatar a escrita à mão das crianças. Organizações sem fins lucrativos buscam na tecnologia uma forma de levar comida para aqueles que mais precisam. O Agenda Cultural está começando. Seja muito bem-vindo. Para combater os inúmeros casos de assédio dentro de ônibus de viagens, as mulheres de Mato Grosso do Sul vão ter agora poltronas reservadas. A normativa foi criada para evitar este tipo de situação. Eu já estava cochilando e eu senti se mexer no meu lado. Mas não passou pela minha cabeça que ele pudesse ter alguma atitude em relação a mim, sabe? E foram momentos tensos porque ele fingiu que estava dormindo e aí já caiu para cima de mim. Eu tentei empurrar, e dali a pouco levou a mão na minha perna e ele me puxou pelo cabelo e beijou a minha boca. E eu fiquei com medo de gritar porque naquela época é, não era tão discutido esse tipo de assunto, o mundo era muito mais machista do que hoje. E aí, o que, que eu ia fazer naquele escuro? Eu ia sair gritando e eu fiquei com medo de ter uma faca, algum objeto cortante, e eu fiquei ali naquela agonia, muito angustiante, porque eu fiquei inerte, eu não sabia que atitude tomar. Porque eu achei que podia levar uma facada, levar uma gravata ali, todo mundo já dormindo, e eu fiquei em silêncio. Em pesquisa realizada com mais de mil usuárias do transporte público, 97% das mulheres ouvidas disseram que já foram vítimas de assédio em meios de transporte. Algumas acordavam com uma mão na perna, né, de um homem que estava sentado do lado. A outra acordava com o um homem cheirando o cabelo delas. Outros tipos de assédio que foram muito mais graves, muito além disso. E aí elas relatavam isso para os motoristas. Os motoristas levavam para o dono da empresa que trazia para a gente. E a gente começou a pensar o que que a gente Podia fazer em relação a isso. E aí começamos a fazer alguns estudos, vimos algumas pesquisas que foram realizadas no Brasil que trazem números alarmantes de assédio sexual dentro do transporte público em geral. E aí vimos que já existiam algumas medidas que vinham sendo adotadas e que estavam dando certo, que é a criação do espaço mulher. A medida é obrigatória para todos os veículos que fazem o um transporte rodoviário intermunicipal de passageiros em Mato Grosso do Sul. Os ônibus devem dispor de uma fileira com quatro poltronas. Exclusivas para as mulheres. Elas devem ter uma identificação diferenciada e, em hipótese alguma, podem ser vendidas para passageiros homens. Ela se aplica somente aos veículos do tipo ônibus. Nós pensamos nisso nesse momento por conta do impacto né, da reserva dessas poltronas, que nos ônibus ela chega a mais ou menos 10% do espaço do, da, da, da oferta do veículo. As mulheres que utilizarem as poltronas não vão pagar nada mais por isso. A portaria. Proíbe a cobrança de tarifa maior pelo uso do espaço mulher. Elas não podem cobrar nenhum valor a mais por isso. É somente aquele valor determinado pela agência para a tarifa do, da, da linha que a mulher deseja viajar. Tem um prazo de 90 dias a partir do dia da publicação da portaria, para que todas as empresas façam essa adequação. Quem sabe o que é ser vítima de assédio sexual dentro de um ônibus comemora. Ainda bem que agora tem esse tipo de campanha, porque talvez iniba esses cafajestes, esses safados porque é o mínimo que eu posso dizer de um homem que tem uma atitude dessa e para as mulheres também se sentirem mais encorajadas acordar com o próprio ronco é a triste realidade de muitos brasileiros esse problema tem nome a apneia do sono mas parece que essa condição vai ganhar um ponto final cientistas da universidade de São Paulo estão desenvolvendo uma máscara capaz de realizar o tratamento dessa doença eficiente e confortável a máscara desenvolvida pelos cientistas da USP que faz um bombeio de ar nas vias aéreas do paciente e promete mudar o rumo da saúde no Brasil. O objetivo do equipamento é evitar os engasgos com ar. Eles costumam acontecer nessa apneia do sono, mas é bem fácil de entender. Por conta de obstruções repetitivas da garganta durante o sono, algumas pausas respiratórias são geradas. Quando isso acontece, a musculatura da garganta se fecha e só volta ao normal quando a pessoa acorda. Isso pode acontecer diversas vezes ao longo do sono, ou seja, acaba ficando um pouco mais difícil para dormir. E de acordo com o levantamento do Instituto do Sono, um terço dos brasileiros sofrem com esse problema. Além de afetar negativamente a qualidade do sono, também pode causar doenças no coração e isso por conta da alteração constante da oxigenação. Nos casos moderados ou severos, a Sociedade Brasileira de Pneumologia recomendou o uso de uma máscara chamada CPAP. O problema é que muitas pessoas abandonam o tratamento porque se engasgam com o ar que é direcionado da boca para o nariz. Mas a solução inovadora foi projetada para que isso não aconteça. E por isso tem uma divisória específica ela utiliza uma engenharia que é aplicada em equipamentos da indústria de gases para fazer o ar circular sem qualquer problema. Isso mantém a respiração no nível ideal. Toda essa mágica foi produzida através de uma máquina 3D e instalada numa placa que é feita de plástico e revestida de acolchoado de silicone. Por conta disso, o equipamento acaba ficando bem mais fácil e confortável de usar. Doenças relacionadas à poluição provocam 80 mil mortes por ano só no Brasil. E em todo o mundo, esse número chega a 7 milhões. Um dos principais culpados para a piora na qualidade do ar são os incêndios florestais. Representando uma ameaça ao planeta e um risco à nossa saúde, a poluição do ar é uma preocupação em várias partes do mundo. Um estudo internacional analisou a qualidade do ar em cidades de 134 países. A medição revela a quantidade de material particulado ou aerossol presentes na atmosfera. Dentro do território nacional, a cidade de Fortaleza, no Ceará, foi a única que ficou dentro dos parâmetros estabelecidos pela OMS. Ainda assim, de acordo com a Prefeitura, pelo menos 400 pessoas morrem todos os anos de doenças relacionadas à poluição do ar. Na outra ponta da tabela, a cidade de Chapuri, no Acre, foi o município brasileiro com pior índice de poluição em 2023. Em São Paulo, maior região metropolitana do país, o destaque negativo fica por conta de Osasco, com o segundo pior ar do país. Guarulhos vem em quinto lugar, seguida de São Caetano do Sul. A capital paulista aparece numa posição intermediária, mas ainda assim excede entre duas e três vezes as diretrizes da OMS. O levantamento demonstrou que em São Paulo o principal vilão da região é o diesel, sendo a queima de combustível o grande inimigo silencioso. O relatório da Organização Mundial da Saúde já havia informado há alguns anos que nove em cada dez pessoas respiram ar contaminado no mundo. As mortes ocorrem principalmente devido à inalação dos gases e à exposição a partículas finas que penetram profundamente nos pulmões e no sistema cardiovascular, podendo causar acidentes vasculares cerebrais, doenças cardíacas câncer de pulmão, doenças pulmonares obstrutivas crônicas e infecções respiratórias, incluindo a pneumonia. Para tentar controlar essas situações, nessa semana, o Senado aprovou a Política Nacional de Qualidade do Ar. A proposta, que aguarda a sanção presidencial, traz diretrizes para o cuidado e a precaução em relação à emissão de poluentes na atmosfera do planeta. O segundo aeroporto mais movimentado do país vai aumentar sua capacidade. Congonhas em São Paulo pretende ampliar 34% o número de passageiros no local. Para isso, a concessionária que administra o aeroporto anunciou um investimento de 2 bilhões de reais. Pouco mais de 20 milhões de pessoas passam por aqui, no aeroporto de Congonhas, na Zona Sul de São Paulo. E a intenção é que esse número aumente em um terço. Para isso, a AENA, que é a empresa que administra o aeroporto, anunciou o investimento de R$ 2 bilhões. De reais. O projeto prevê que essa área aqui, de embarque e desembarque, vai dobrar de tamanho. Outra melhoria será a construção de um novo terminal de passageiros, com o dobro do tamanho do atual. Também serão construídas novas pontes de embarques e as áreas de check-in serão ampliadas. As pistas de pouso e decolagem também receberão melhoria. Do lado de fora, também haverá mais espaço para os carros de aplicativos. O término das obras está previsto para junho de 2028. E a expectativa é que as mudanças permitam que o aeroporto receba voos internacionais. Congonhas é o segundo aeroporto mais movimentado do país ficando atrás somente do Aeroporto Internacional de Guarulhos, também em São Paulo. E as pessoas que por aqui passam todos os dias esperam que os serviços melhorem com as reformas. Ah, espero que melhore o atendimento, a rapidez para fazer o check-in e a parte de táxi aqui, de Uber também, porque é, é difícil parar o carro aqui. Eu acho que vai ser ótimo. Eu acabei de chegar aqui, o check-in demorou bastante, quase não deu tempo de enviar as malas no, no horário. Então, eu acho que o investimento vai ser muito, muito bom para as pessoas aqui. Olha, a gente tem muita expectativa, eu acredito que sim, mas ao mesmo tempo a gente tem um receio de não ser tudo que eles estão é, oferecendo. Por exemplo, o aeroporto, desde que eles assumiram, vem tendo grandes problemas, né? Como queda de luz na semana passada, que ficou a tarde inteira sem luz. É, a questão do Zubi aqui, que realmente quem está embarcado nos últimos dias. Acaba pegando, é, descendo do outro lado, atravessando, porque esse retorno aqui até chegar ao aeroporto, às vezes leva até 20 minutos para fazer o retorno aqui. Um levantamento mostrou que o INSS possui cerca de 130 mil denúncias de descontos não autorizados em benefícios como pensões e aposentadorias. Esse número representa 2% do total de vínculos associativos entre beneficiários e entidades vinculadas ao Instituto. Esses descontos não autorizados em benefícios nada mais são que valores que por vezes passam despercebidos pelas pessoas que não conferem mensalmente o seu extrato do INSS. O levantamento mostrou que cerca de 6 milhões e meio de brasileiros sofrem com essas condições em todo o território brasileiro. Atualmente, existem 29 entidades conveniadas ao INSS, como sindicatos e associações, voltadas a aposentados e elas têm sido as grandes vilãs dessas cobranças não autorizadas. Vale ressaltar que esse desconto só pode ser feito quando o beneficiário aceita contribuir. Nessa condição, ele se torna um associado e começa a pagar uma mensalidade para as conveniadas. Entretanto, os segurados alegam que esses valores estão sendo descontados sem autorização ou seja, sem que o beneficiário tenha aceitado se tornar associado dessas entidades. Muitos afirmam que nunca sequer foram contatados por essas associações. Dados do Procon de São Paulo apontam que nos três primeiros meses deste ano, o número de denúncias dessa natureza dobrou em relação ao mesmo período do ano passado. O INSS afirma que é comum que algumas associações registrem aumentos expressivos no número de associados em alguns meses, mas que o número é alto e será investigado. A orientação para quem teve algum desconto não autorizado é pedir o bloqueio por meio do aplicativo Meu INSS ou ligando na Central 135. O INSS também informa que essas entidades são notificadas e obrigadas a fazer a devolução dos valores diretamente aos beneficiários. Para que os descontos com associações vinculadas ao INSS sejam permitidos, é necessário que os segurados assinem uma ficha de filiação com essas entidades. Para mudar esse cenário, o Instituto publicou há alguns dias uma nova normativa que prevê que só serão aceitos vínculos associativos em que os segurados tenham feito essa autorização por meio de biometria. O objetivo é aumentar a segurança no processo. As associações têm 180 dias para se adaptar, o que significa que a medida passará a valer em meados de setembro deste ano. Mais de 4 mil celulares foram recuperados nos últimos nove meses no Piauí. Tudo isso graças a um esquema inovador que foi implementado pela Secretaria de Segurança Pública do Estado. A estratégia é inédita. Ela se baseia em praticamente rastrear o dispositivo furtado ou roubado e logo depois devolver para o verdadeiro dono. A ideia foi tão boa que acabou sendo intensificada neste ano e o resultado veio: uma redução de 50% no número de roubos diários de celulares na capital teresina. Mas são três pilares que sustentam o trabalho. O primeiro passo é identificar onde está o aparelho a partir de informações obtidas em colaboração com as operadoras de telefonia móvel. As ordens judiciais obrigam as empresas a fornecerem informações sobre a abertura de novas linhas em aparelhos irregulares. E é aí que a magia começa. Logo depois, as autoridades enviam intimações em massa para todos os aparelhos. Quem está com o celular recebe e lá eles são orientados a comparecerem a uma unidade policial para fazerem a entrega do aparelho. Se seguirem a risca, não saem como responsáveis pelo roubo ou furto. Até porque não é possível atribuir nenhum tipo de prova sobre a ocorrência. Mas se fingirem que não viram nada, o monitoramento vai continuar e os policiais podem ir pessoalmente fazer a apreensão. A última etapa é feita pela operação Interditados. Nessa, os agentes realizam a interdição de estabelecimentos, tanto físicos como virtuais, que compram ou revendem esses celulares roubados. Todos os dados da investigação ficam centralizados em um aplicativo desenvolvido pela inteligência da SSP. Isso permite que consultem não só lugar as informações relacionadas à ocorrência, desde registros de busca até dados sobre a recuperação. A estratégia é tão boa que outros estados já estão implementando modelos semelhantes ao que é desenvolvido pelo Piauí. E foi em colaboração com a Polícia Civil de outros lugares que a investigação piauiense recuperou aparelhos comercializados na Bahia, São Paulo, Minas Gerais e até no Rio de Janeiro. Só neste ano foram realizadas mais de mil intimações, 17 pessoas foram presas e o melhor, 442 celulares que haviam sido roubados foram entregues aos donos. O problema é que em todo o Brasil, quase um milhão de aparelhos foram levados pelos criminosos em 2022. Mas com a chegada dessa nova estratégia, a expectativa é de que os brasileiros possam finalmente caminhar pelas ruas mais aliviados. Viajar pelo mundo parece que está deixando de ser o maior desejo dos brasileiros. Eles agora preferem gastar um bom dinheiro com joias de luxo um fato que está fazendo diversas joalherias do mundo investirem no Brasil e abrirem novas lojas. O Brasil agora é destino de grandes marcas globais de luxo. Grifes como Tiffany e Cartier, que atuam na alta joalheria, estão abrindo novas lojas, realizando eventos e, claro, chegando cada vez mais perto dos seus clientes. Mas esse movimento está influenciando até os degraus menores, ou seja, até mesmo aqueles que não têm a devida condição financeira para deixar um milhão de reais num acessório. A joalheria para a classe média está em expansão no Brasil, mas o mercado cresce como um todo no país. A escalada rumo ao topo caminha junto com o estado de São Paulo, o verdadeiro motor econômico do país. O principal destino dessas riquezas no estado é o shopping Cidade Jardim. Que tem recebido as principais marcas globais em busca dos brasileiros endinheirados. Um estudo da Bain Company mostrou que em 2030 o mercado de luxo no Brasil deve movimentar mais de 130 bilhões de reais, um salto de 74 bilhões a mais do que aquilo que foi registrado no ano passado. Nas redes voltadas para as classes média e alta, o objetivo é reforçar as mercadorias premium, ou seja, aquelas mais sofisticadas. O objetivo é claro. Alcançar públicos de maior renda. Para que isso aconteça, elas investem em linhas que são até mesmo cultivadas em laboratórios. Tudo isso para preservar a qualidade e aumentar o apetite dos consumidores. A Pandora, uma das marcas mais famosas do mundo, bateu quase 200 lojas no Brasil no ano passado. Foram abertas 50 só nos últimos três meses de 2023. A estimativa é de que esse número seja repetido neste ano. Mas para que as vendas aumentem, eles não vão se prender somente naquilo que já fazem com sucesso. A meta é ampliar o número de produtos e linhas com acessórios ainda mais sofisticados. Mas todo esse crescimento é vigiado por olhares atentos. O governo pressiona cada vez mais o setor para que as empresas adotem medidas que não associem a produção com esquemas criminosos, como garimpos ilegais e fraudes financeiras. São exigidas medidas de sustentabilidade, além de total transparência nos processos. Só assim para os brasileiros conseguirem desfilar por aí com muito brilho e luxo pelo corpo. Algumas escolas deixaram a inteligência artificial de lado para resgatar a escrita à mão das crianças. É depois do intervalo, não sai daí. Estamos de volta. O número de nascimento no Brasil caiu pelo quarto ano seguido e atingiu o menor patamar desde 1977. Em contrapartida, o número de casamentos no Brasil cresceu pelo segundo ano seguido e ultrapassou a marca de 970 mil em 2022. Os dados foram divulgados pelo IBGE. O brasileiro continua realizando matrimônios frequentemente. Os dados mais recentes do censo mostraram que o número de casamentos em 2022 foi 4% maior do que os 932.502 registrados em 2021. A explicação pela pequena alta é que em 2022 a população já estava vacinada e as medidas de restrição para conter a Covid-19 já haviam sido flexibilizadas. Flexibilizadas. Por esse motivo, o número de cerimônias matrimoniais aumentou. Mesmo com o avanço, a quantidade de casamentos não superou a média dos cinco anos anteriores à pandemia, de pouco mais de um milhão de registros anuais. Em 2022, apenas nos meses de abril, julho e setembro, o número de registros de casamentos civis superou o número observado no mesmo mês de 2019. Nos quatro anos em questão, o mês de dezembro, Permaneceu como o de maior número de registros de ocorrência dos casamentos civis. De acordo com o IBGE, a região sul do país foi a que mais aumentou o número de casamentos. Em relação à idade em que os casamentos aconteceram, a diferença média no momento da união foi de aproximadamente dois anos. Segundo os dados, os homens se casaram em média aos 31 anos e as mulheres aos 29. As regiões Nordeste e Sul registraram as menores taxas do país: cinco casamentos por cada mil habitantes. Enquanto o Sudeste e o Centro-Oeste tiveram média de sete casamentos por mil habitantes. As duas cidades mais casamenteiras do Brasil estão no Pará: Sapucaia, que possui 111 casamentos a cada mil habitantes, e Abel Figueiredo, com 71 casamentos a cada mil habitantes. Embora as uniões matrimoniais tenham aumentado, o número de nascimentos caiu pelo quarto ano consecutivo. Ao todo, foram 2 milhões e quarenta mil crianças nascidas em 2022, uma diferença de mais de 90 mil nascimentos do que os registrados em 2021. O o total de nascimentos em 2022 também ficou 11% abaixo da média dos cinco anos anteriores à pandemia. E a região Nordeste foi a que mais diminuiu os nascimentos em relação a 2021. A tecnologia está presente quase o tempo todo em nossas vidas, mas tem algo que tem ficado de lado, a escrita à mão. Só que as escolas seguem no ritmo de ensinar algo que ainda é importante. Para chegar até a letra da professora Rosário, tem um longo caminho. Tudo começa por aqui. Estas são letras que os pequenos estão conhecendo. Meu nome. O nome? E o que é isso que tem na sua mesa? Letrinhas. O que você estava fazendo aqui agora? Meu nome. É, a primeira vez? Você faz, não? Não. Você está gostando? Sim. Para tudo tem um começo e não é diferente com a escrita à mão. A tal letra cursiva que muita gente conhece. A gente tem alguns materiais que a gente trabalha desde a educação infantil, então a massinha para que essa criança aprenda a amassar e trabalhar nessa motricidade fina, tinta, pincel para que aprenda também a utilizar. É, a questão de letras móveis, é, slime, movimento de pinça. Então, são todos materiais que nos possibilitam essas habilidades que vão ajudar lá no desenvolvimento da letra cursiva. Lá no futuro. Lá no futuro. Um pouquinho à frente a é na educação infantil com o uso da massinha, rasgando papel, recortando letras móveis, né, que foi o que vocês viram ali, a escrita do nome, até que a gente consiga avançar com essas crianças para outras situações que é o da letra cursiva. A gente depende da maturidade das crianças, né? Então assim, a gente não pode antecipar as coisas. O que é da educação infantil é da educação infantil, esse traçado tem que ser trabalhado aqui, que é o traçado da letra bastão. Depois que a gente começa os movimentos que são diferentes e mais complexos, e este aqui é o caminho. A Pro vai explicar para vocês o que, que é, significa a gente ter uma letra bem legível, certo? Na turma do quinto ano, a letra cursiva já está presente. A caligrafia faz parte das aulas. Caligrafia. Para uh, deixar a letra bonita. E você gosta de caligrafia? Gosto. Muito ou pouco? Muito. E aí você deixa a sua letra mais bonita. Estou uhum. fazendo caligrafia, para a minha letra ficar muito bonita. Para ficar com a letra bonita. O que, que a professora fala que você sempre guarda em relação à caligrafia? Sempre estar com a letra bonita. E agora assim, no mundo de tecnologia, você prefere é. digitar ou você prefere escrever? Digital. <laughs> Por quê? Porque é mais tecnológico. Pode até parecer que a letra cursiva vem perdendo força, mas o pessoal aqui já conhece bem para o que precisa. Provas, como tipo Enem, terão que fazer redação. Muitos deles já sabem disso. Porque essas crianças estão muito espertas. Então eles sabem que tem que escrever. E a gente reforça isso. Olha, lá na frente você vai fazer uma, uma avaliação, uma prova para você entrar no, no, no ensino superior. Quem é que quer fazer a faculdade? E aí você começa a estimular isso. Quem quer entrar numa universidade federal, numa estadual? Você sabia que você vai fazer uma redação? E muitos já sabem disso. Porque teve alguém da família, porque teve um irmão, uma irmã que passou, né, que já está que já na, na universidade. Então, isso tudo leva essa criança a valorizar o processo todo da escrita. Ai, que saudades da infância, hein? Quando eu vi a professora escrevendo assim, ó, no quadro, com uma letra cursiva. Só que isso mudou. Com a evolução, crianças e adolescentes passaram a disputar a letra cursiva com a letra mais tecnológica, a do celular. Não vejo que perca força. Muito pelo contrário, a gente precisa, né? É a letra que está aí na escola, que desenvolve habilidades, que precisa acontecer. Mas é que precisa ver o equilíbrio, né? Tanto na família, com o uso da tecnologia de forma moderada, quanto no espaço escolar, porque são habilidades diferentes, né? O teclar e o escrever cursivo são habilidades diferentes. E claro, por ser mais complexo, a gente desenvolve esse cérebro, desenvolve muito mais quando ele está trabalhando a cursiva. É algo que leva para a vida toda. Para a vida toda, né? Onde chegar a redação no futuro, né? Então, assim, é a letra cursiva. Mais de 42 mil pessoas aguardam por um transplante de órgão no Brasil. São milhares de pessoas à espera de terem suas vidas salvas no sistema público e privado. E mais da metade são homens. Encarar filas que até parecem não ter fim é algo considerado comum para nós brasileiros. Mas imagine só ter que enfrentar tudo isso para sobreviver ou melhorar sua qualidade de vida. É isso que 42.447 pessoas enfrentam no nosso país. Os dados divulgados pelo Ministério da Saúde analisaram o Sistema Nacional de Transplantes. Ele mostra os pacientes com base na gravidade do caso, tempo de espera e até o tipo sanguíneo. De todos, mais de 90% o aguardam por um rim. Os homens representam quase 60% do total, ou seja, 25 mil homens estão nessa fila pela vida. Todas essas pessoas que precisam de um transplante são colocadas numa lista gerenciada pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. Só que essa ordem de quem recebe ou não acaba sendo mais demorada por causa de alguns critérios que são levados em conta. No renal é preciso verificar a compatibilidade imunológica entre o doador e o receptador, já que existe a chance de viver apenas com um rim. Nos transplantes de fígado, além da ordem cronológica, também existe uma escala de gravidade, onde os mais críticos são priorizados. As situações de emergência também fazem com que os pacientes sejam passados para frente na fila. É claro que existem casos de pessoas aguardando por até seis anos para realizar o procedimento. Mas é bom lembrar que esse período pode variar e nem sempre será longo ou curto. Dependerá totalmente desses critérios individuais. E para se tornar um doador de órgãos e ajudar nessa luta pela vida, é crucial comunicar à família o desejo de ser um doador. Isso para que, após o falecimento, eles possam consentir com a doação e retirada dos órgãos e tecidos. Eles serão levados para os pacientes que precisam e aguardam por um transplante. E, mesmo que essa vontade seja evidente, a doação só pode ser realizada com a autorização da família. Ou seja, é fundamental que estejam cientes desse desejo para que sua vontade seja respeitada. Após participar de um campeonato estadual em Campo Grande, capital de Mato Grosso do Sul, a Academia Douradense de Muay Thai trouxe mais de 30 medalhas para o município. Força e determinação aliados ao treino constante. A fórmula ideal para o sucesso. E é exatamente este o sinônimo que traduz atletas desta academia de Muay Thai de Dourados que participaram do campeonato estadual realizado em Campo Grande no último final de semana. Este atleta, que também é treinador da equipe, explica a importância da conquista. Foi o um campeonato estadual, que é seletivo para o Campeonato Brasileiro, realizado pela Federação de Muay Thai de Mato Grosso do Sul. A gente foi com 44 atletas, tá? De, de todas as idades. E foi bom, a gente, todos os atletas voltaram com medalhas. A gente foi campeão por equipes, foi eleita a melhor equipe de Muay Thai aqui do Mato Grosso do Sul. O Lucas tem 26 anos e treina um. O balconista foi um dos medalhistas do campeonato e para ele o esporte é muito mais do que luta. Ele explica que superou desafios. Olha, eu sempre gostei de esporte, mas eu estava procrastinando demais, estava fazendo mal para minha saúde também. E foi a melhor decisão que eu tomei, entendeu? É que eu te criei uma família e me ajudou em várias questões da minha vida, entendeu? Ansiedade, nervosismo e tudo mais. E é no tatame que todos os lutadores mostram garra e determinação, ingredientes principais que renderam troféus e medalhas. habilidade no comando de uma moto não é fundamental apenas para se aventurar em alguns momentos pode virar esporte a Vani conhece bem como é isso e consegue mostrar que é uma piloto um pouco diferente adrenalina é o que não falta por aqui esse é o sentimento da vani a mulher que está pilotando esta moto virou uma paixão. E infelizmente ele ainda não é reconhecido no Brasil, mas nos Estados Unidos é como o nosso futebol no Brasil. Nos finais de semana a galera se une, monta pista, circuito, interage, compartilha conhecimento. O esporte é a moto habilidade que vem ganhando força no Brasil, mas que ganhou por completo o coração da Vani. Deus me trouxe esse esporte através de um instrutor que vem em Campo Grande, né, um instrutor de São Paulo, ele veio trazer, fazer um curso. Mas o foco dele foi de dar a aula para melhorar a habilidade do pessoal no dia. E aí, através desse dia, desse curso, eu conheci o esporte, me apaixonei. Vani explica quais são os diferenciais da moto que ela comprou assim que ficou sabendo. Ela é um modelo Harley Davidson Hold King, né? Como eu disse anteriormente, é uma moto de policiais que agora... É, civil comprou, eu comprei. Ela tem uma caixa de direção mais aberta que você pode fazer manobras mais invasivas que você consiga até travar o guidão. Então, ela é uma moto que está adaptada. Né? Ela tem controle de olímetro, ela está com sensores para baixa velocidade. O ABS dela está mexido porque, quando você faz alguma manobra, o ABS aciona. Então, eu mandei alterar o ABS para que ele não acione. As bengalas dela elas têm um óleo diferente. Para que não seja tão leve, seja mais densa a bengala dela, para que eu possa fazer a transição. E os outros acessórios já vêm nela. Pelo menos uma vez por semana, a Vani vem para um espaço como esse para fazer o treinamento dela, que dura cerca de três horas. São vários percursos, assim como este. E em breve, ela sai daqui de Campo Grande. Direto para os Estados Unidos, para onde ela vai fazer um treinamento mais intensivo e voltar capacitada até para dar aula para policiais. Quando eu for para os Estados Unidos, esse curso ele vai se estender para que eu dê aula também para militares e para civis, porque lá eu vou treinar com a polícia americana também. Vou voltar certificada com o diploma da escola. Para também ser instrutora e também competir aqui no Brasil, competir lá e ajudar no que for possível contribuir aí para as mulheres, para os homens. A safra 2023-2024 de Cana-de-Açúcar em Mato Grosso do Sul terminou com uma produção de mais de 50 milhões de toneladas. E a perspectiva para o novo ciclo é de que a produção vai continuar aumentando. Com 19 usinas em operação, Mato Grosso do Sul ultrapassou pela primeira vez a marca de 50 milhões de toneladas e meia de produção na safra 2023/2024 de cana de açúcar. 2 milhões e 100 mil toneladas foram destinadas ao açúcar e 3 bilhões e 700 mil litros para o etanol. Segundo dados da Biosul, associação estadual que representa os produtores de bioenergia, o desempenho é 17% maior do que o atingido pelo ciclo anterior, colocando o Estado como o quarto maior produtor do país. Cana é o segundo, o segundo produto tá? que, é mais, que a gente mais exporta. Tá? É, então, eu não tem como desconsiderar esse setor tem que merecer o cuidado que está merecendo dos produtores do setor estado na questão eh, estadual na questão do, dos incentivos porque é um produto que tem muita relevância para a economia sul-mato-grossense ainda essa safra foi considerada atípica em todo o país com uma elevação acima da média. Dados da Única, União da Indústria de Cana de Açúcar e Bioenergia, apontam para um crescimento na média nacional de 18,76%. Na safra de 2023-2024, encerrada em março. Já as perspectivas para o novo ciclo são de queda de 3,79% na produção. Para este economista, a redução está dentro do esperado e ainda representa um crescimento médio de 14% para o setor nos últimos três anos. O que é ruim foi é, a comparação deste ano, 2024, com 20 23, que foi muito bom. Mas, a perspe... mesmo assim, com essa pequena queda, ainda você tem uma compensação. O economista ainda lembra que o setor é reconhecido pela adoção de tecnologias, que tem aumentado a produtividade das lavouras. Isso passa mais segurança para o mercado em relação aos preços, mesmo com a possibilidade de geada e outros fenômenos causados pelo laninha. Com a chegada do inverno, a partir de junho, a atenção do setor está voltada à oferta hídrica para manter a produtividade. No sul de Mato Grosso do Sul, não há um clima definido como em outras regiões do país. Há anos em que a estação vem rigorosa e seca, em outros, fica quente e tem mais água. Essa incerteza sempre deixa quem produz em dúvida sobre a necessidade de um sistema de irrigação por gotejamento. Diante da demanda do setor, a Embrapa Agropecuário Oeste desenvolveu uma pesquisa com quatro variedades de cana-de-açúcar mais plantadas no estado, para avaliar a produtividade quando há um trabalho de irrigação suplementar. As respostas foram boas e podem resultar em ganhos quando aliadas às práticas de manejo para melhorar a infiltração armazenamento e acesso da cultura à água. Tivemos um incremento de produtividade que variou de 17 até 43 toneladas de colmos por hectare a mais nas áreas com irrigação. Então, isso mostra a viabilidade nesses anos é, que você tem um déficit hídrico e muitas vezes o que a gente o técnico ele não tem a percepção no campo que a cana a cultura da cana ela está sofrendo déficit hídrico porque a gente tem períodos curtos de veranicos ou de, de estiagem Uh, em alguns meses, mas uh, se você pegar, por exemplo, um canavial que está uh, desenvolvendo ali no mês de outubro, novembro, que ele tem uma demanda hídrica de 5, 7, até 8 milímetros de água por dia, e você tem um período de 10, 15 dias, e esse solo, por algum motivo, uma prática inadequada ou característica de solo arenoso que tem baixa capacidade de retenção, você vai ter ao longo do ciclo de um ano vários períodos. Vários pequenos períodos de déficit hídrico. Somados esses períodos, eles afetam o desenvolvimento e a produtividade da cana. Os levantamentos da Embrapa são direcionados a partir de demandas do setor produtivo e discutidas periodicamente em seminários como esse, que acontecem há nove anos. Sempre esses seminários, os temas, eles são fixos e eles ocorrem numa época que antecede a operação no campo. Para que tenha a possibilidade dos técnicos virem ver as novidades trazidas pelos pesquisadores, uh, uh, cases de sucesso que possam ser discutidos e aí ainda dá tempo para o planejamento, para a tomada de decisão, para mudar eventualmente, fazer algum ajuste fino uh, da programação dentro das unidades de, de produção. Outra plataforma que a gente tem, que é mais recente para entregas de resultados, é a. A participação da Embrapa e parceiros na Spocanas MS. A Spocanas MS esse ano de 2024 vai ocorrer na data de eh, 10, 11 e 12 eh, de abril e lá a gente tem uma unidade demonstrativa uh, que, de condição permanente onde a gente demonstra as práticas e tecnologias né? nem todas mas a gente se, normalmente elege um tema esse ano nós vamos estar muito focado aí na questão da construção da fertilidade do solo no perfil demonstrando quais as práticas e o resultado dessas práticas com o aumento da obesidade ao redor do mundo, remédios para a perda de peso têm se tornado cada vez mais populares. E os que controlam a diabetes estão sendo mais usados para estes fins. Onzepic, Victosa e Monjaro são alguns dos remédios utilizados contra a diabetes tipo 2, mas que passaram a ser usados com o objetivo de controlar o peso. A Organização Mundial da Saúde estima que até 2025, 2,3 bilhões de adultos pelo mundo devem estar com sobrepeso, sendo 700 milhões de indivíduos com obesidade. Nesse cenário, remédios que ajudam na perda do peso ganham popularidade. Substâncias como a micretina e retratutida simulam a ação de hormônios presentes no corpo humano e atuam regulando o apetite, trazendo maior efeito de saciedade. Embora ainda estejam em fase de estudo, elas são novas substâncias e apresentadas com a promessa de serem mais efetivas do que a semaglutida usada nas canetas contra a obesidade. Outras substâncias como a retratutida, que simula três hormônios: GLP-1, que é responsável pela sensação de saciedade, a GIP, que melhora a secreção de insulina após uma refeição e a GCG, que aumenta o nível de glicose no Sangue. É essa combinação o que os segundos especialistas faz com que a perda de peso seja maior do que a alcançada pelos medicamentos que já estão no mercado, além de controlar a diabetes tipo 2. Vale lembrar que todo medicamento tem efeitos colaterais e deve ser usado sob a orientação médica. Então, a procura por endocrinologista e nutricionista possibilita o emagrecimento com consciência e saúde. Enquanto milhares de pessoas passam fome no mundo, organizações sem fins lucrativos encontraram uma forma de levar comida para quem mais precisa. Te conto mais depois do intervalo. Não sai daí. O programa Agenda Cultural está de volta. Um projeto em Campo Grande, capital Sumatogrossense, busca promover saúde e qualidade de vida e prevenir o aparecimento de doenças crônicas em servidores que trabalham numa instituição penal. O programa Bem-Estar Profissional já apresenta resultados com a diminuição nos atestados médicos dos profissionais que atuam no presídio. A ginástica laboral é uma das ações do projeto Bem-Estar Profissional, que reúne uma série de iniciativas voltadas para a saúde dos policiais que trabalham no Centro Penal da Gameleira. A ginástica laboral acontece duas vezes por semana aqui no Centro Penal da Gameleira. Por meio de exercícios que incluem aquecimento e alongamento, os policiais procuram prevenir doenças crônicas e aumentar a qualidade de vida. A gente trabalha bastante, ombros. Membros superiores, inferiores e coluna. Tem bastante servidores aqui que sentem muita, muitas dores na lombar. Então a gente trabalha bastante isso. Um geral, o corpo inteiro. O projeto Bem-Estar Profissional é desenvolvido pela direção do presídio em parceria com instituições como a CACEMES e um laboratório de análises clínicas aqui da capital. Além da ginástica laboral, nós temos é, convênio com laboratório para vir aqui fazer exames gratuitos nos nossos servidores. A própria CACEMES também vem aqui mensalmente atender os nossos servidores. Fazemos visitas aos servidores, aqueles casos que eles estão de atestado médico, nós fazemos visitas para eles também. A iniciativa já apresenta resultados com a diminuição do número de atestados médicos dos servidores, como comprova o diretor do centro penal. Nosso atestado médico praticamente zerado, graças a Deus. Hoje nós temos um, apenas um servidor com atestado médico e, graças a Deus, também não é por problema psicológico, nada disso, é físico mesmo. E os demais, durante o ano, praticamente foi zero atestado médico. Fabiana dos Santos disse que evitou um problema crônico por esforço repetitivo com a ginástica laboral. Diminuiu muitas dores que eu tinha no braço, nas costas, né, na, nas pernas. E também está me ajudando a fazer atividade fora da unidade. Porque foi um incentivo para nós, né? Começar esse projeto aqui e a gente consegue levar ele adiante na nossa vida. O policial Fulvio da Silva procura não perder as aulas de ginástica laboral que realiza há dois anos. Tem atividade terça e quinta, parece que eu não trabalho. Completo. Fazendo atividade, graças a Deus, e com o projeto do SEMEBAR da Gameleira. É, eu e todos os servidores estamos trabalhando tranquilamente, sem nenhum problema. As dívidas estão consumindo mensalmente mais de 30% do orçamento das mulheres brasileiras. Uma parcela de endividadas que nunca esteve tão alta como nos últimos anos. De acordo com dados de um levantamento da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, as dívidas dos homens também são grandes, porém são provenientes de financiamento de carro, de casa e crédito pessoal. Já as dívidas das mulheres são relacionadas a cartões de créditos e carnês de lojas. O cuidado consigo mesma também toma conta da renda das mulheres, já que diversas profissões exigem que a mulher esteja com uma boa aparência e bem vestida. A evolução na estrutura familiar, caracterizada pelo aumento de mulheres liderando lares e assumindo maior responsabilidade financeira, também é uma das causas desse endividamento. Um estudo do Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas revelou que de 2012 até 2022, o número de domicílios liderados por mãe solo aumentou em quase 18% e ultrapassou os 11 milhões. Enquanto isso, a diferença salarial entre homens e mulheres persiste. De acordo com o IBGE, os homens ganham 22% a mais que as mulheres. Motivos esses que levam frequentemente as mulheres a optarem por posições mais flexíveis ou buscarem a informalidade, visando conciliar suas responsabilidades profissionais com as demandas pessoais e familiares. De acordo com especialistas, a principal chave para evitar a inadimplência e facilitar a gestão de finanças é o conhecimento financeiro. E ter noção de para onde o dinheiro está indo. Um dos pilares de um relacionamento é a honestidade. Mas muitas vezes é colocada em jogo por conta de pequenas coisas que acontecem no dia a dia dos casais. Que atire a primeira pedra quem nunca falou que aquela comida ruim estava deliciosa só para agradar. Mentir é feio. Falar a verdade é muito melhor. Quase todas as pessoas costumam concordar. Mas não é bem isso que nós vemos entre os casais. Às vezes, o seu parceiro fez um corte de cabelo que não caiu tão bem, mas nem por isso você vai estragar o momento. Com isso, acaba falando o que não concorda ou seja, elogiando e falando que ficou legal. Mas os especialistas explicam o motivo disso. Muitas vezes, em situações cotidianas, vemos as vantagens dessas pequenas mentiras para conseguir evitar conflitos entre os envolvidos. Só que geralmente acaba saindo dos limites. Todas as pessoas costumam mentir várias vezes por semana. Por outro lado, existem aqueles que são mais honestos do que outros. Os especialistas explicam que este grupo possui um traço de honestidade. Quem carrega isso costuma mentir menos. Mas existe uma grande diferença entre faltar com honestidade com um estranho e com o seu parceiro. Quando o assunto é a pessoa que você deseja passar o resto de sua vida ao lado, mentir é muito mais grave. Dependendo da grandeza, elas possuem consequências bem maiores que o normal, além de impactar na própria vida conjugal. Os casais que carregam esse traço de honestidade em sua personalidade costumam confiar mais uns nos outros. Eles acabam agindo com menos egoísmo. Essas pessoas também costumam ter uma visão mais realista de si mesmas. Isso contribui positivamente para a comunicação entre os casais. Mas especialistas deixaram um alerta: cuidado com os indivíduos que só são educados e amigáveis. Quando isso vem para seu benefício próprio. Geralmente, eles são bem menos sinceros num relacionamento, ou seja, possuem uma tendência de desrespeitar as regras que existem entre um casal. Ao ver tudo isso, não tem como discordar daquela frase dita bem no começo, até porque cá entre nós, falar a verdade é muito melhor. E enquanto milhares de pessoas passam fome no mundo, toneladas de alimentos que ainda estão bons para o consumo são jogados no lixo. Para evitar esse cenário, algumas organizações sem fins lucrativos buscam na tecnologia uma forma de levar comida para aqueles que mais precisam. Um levantamento divulgado pela Organização das Nações Unidas mostrou que no ano passado, mais de 20 milhões de brasileiros não tinham acesso diário à comida. Por outro lado, um estudo da Nestlé mostrou que para cada brasileiro 60 quilos de alimentos em perfeito estado eram jogados no lixo, além de outras 23 milhões de toneladas que são desperdiçadas durante a produção e o transporte. Eles nem sequer chegam à mesa. Mas o trabalho de algumas entidades que lidam com esse tema tem sido feito seguindo um passo a passo bem específico. Primeiro, ele escolhe informações diretamente com os supermercados ou estabelecimentos que trabalham com a comida, sobre quais alimentos podem ser doados. A ONG que estiver mais perto do local fica responsável por recolher e utilizar para as refeições. Mas o truque final está numa plataforma virtual onde as organizações fornecem informações. Lá, eles colocam detalhes sobre o que está vindo, a qualidade do produto, além de informar em quanto tempo poderá ser consumido. Isso tudo para que não aconteçam problemas com a saúde por conta de alimentos estragados. Se isso vier a acontecer, o doador e os distribuidores serão responsabilizados. Toda essa tecnologia que reúne dados deixa mais fácil o processo de recolhimento, fazendo com que as entregas aconteçam de maneira bem mais rápida. Ou seja, todo o alimento importa e não vai passar batido. Até mesmo aqueles que perderiam a qualidade rapidamente, e um bom exemplo para isso são as carnes. Em pouco mais de três anos, mais de 3 mil toneladas de alimento foram calculados e distribuídos dessa forma. Nada mais do que 5 milhões de refeições completas no prato daqueles que mais precisam. A iniciativa promete e até nos faz enxergar um belo futuro para a humanidade. Uma comunidade indígena de Dourados, no Mato Grosso do Sul, recebeu um projeto de extensão da Universidade Federal da Grande Dourados para a produção de geleias a partir da casca do maracujá. Olha só. O projeto de extensão da UFGD, Universidade Federal da Grande Dourados, liderado pelo professor Marcelo Paes, com mais 13 alunos, desenvolveu um trabalho para a produção de geleias a partir da casca do maracujá. O conhecimento está sendo levado à comunidade indígena de Dourados. Esse projeto ele foi criado há alguns anos atrás. Eu, eu cheguei aqui em Dourados em 2009, né? Lá para 2010 eu tive contato com com extensão, as primeiras ações de extensão, e eu sentia a necessidade de agregação de valor aos produtos que as comunidades produzem, né? Então o pessoal que trabalha com agricultura orgânica, o pessoal de assentamento é, tinha a necessidade de agregar valor. Valorizar os seus produtos e aí eu trouxe então a expertise é, que eu tenho em relação a fermentações né, e um pouquinho da, da parte de tecnologia de alimentos, alimentos que são tradicionais, mas que a população de modo geral não pratica. Apesar de ser um trabalho desenvolvido por pesquisa dentro da universidade, o processo de produção é simples e pode ser feito por qualquer pessoa. O fato de você fazer a geleia utilizando um, um resíduo que você jogaria fora. Ele, ele te traz possibilidades de diversificação. Né? As comunidades podem trabalhar com frutas regionais que são desconhecidas, então você vai ter uma geleia que ninguém tem, né? uma, uma fruta que você não vai encontrar no mercado e isso agrega valor, né? porque você tem um produto que é exclusivo. Além do mais, você tem aquele apelo da comunidade, né? aquele apelo étnico. Um produto é, feito pelos indígenas, pelos ribeirinhos do, do, do Paraguai, enfim. Cada região tem uma, uma incorporação é, dessa, dessa questão étnica que hoje é muito valorizada. Outro ponto importante e pensado durante a pesquisa foi a comercialização do produto e o valor agregado, já que pode ser produzido com aquilo que seria descartado. A intenção é utilizar a pectina da casca do maracujá, que é aquela parte branca do maracujá, como base para se fazer geleia de qualquer fruta. Né? Uma geleia, para dar certo, para acontecer a reação de geleificação, ela precisa da pectina, um pH ácido né? e, e a fruta, propriamente dito, e o açúcar, que vai dar a doçura e que vai ajudar a conservar a geleia. A comunidade indígena também já conheceu a produção de pimenta fermentada, uma técnica asiática, mas adaptada para ser de baixo custo e com tempo reduzido para que o molho fique pronto. Aqui a gente tem uma pimenta que é fermentada, né? é um produto tradicional do Sudeste Asiático e a mais conhecida da população em geral é aquela pimenta tabasco, né? que é uma pimenta com altíssimo valor agregado. Ela... Passa por três anos de fermentação em barris de carvalho. O processo de fermentação dura no máximo três meses, tá? Então a gente joga ali como três meses o, o tempo mínimo para garantir que houve toda a fermentação. Por quê? Porque se estiver acontecendo fermentação heterolática e você jogar isso aqui num vidro, ele produzir gás carbônico pode estourar os vidros, né? Então a gente tem uma garantia aí de três meses e ela para pelo acúmulo do próprio ácido lático. O ácido lático, a partir de uma determinada concentração, ele começa a inibir o crescimento dessa, dessas bactérias e cessa a fermentação. E o programa Agenda Cultural deste domingo fica por aqui. Eu agradeço a sua companhia. Amanhã eu volto com mais novidades e curiosidades para você. Tchau!